Então, meus amados irmãos e amigos e todos que nos estão a acompanhar a partir daqui da Angola, vi aí irmãos de Moçambique, certamente de outros países do mundo, que a essa hora deve ser bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sabemos exatamente que hora é aí. Aqui em Angola, em Luanda mais precisamente, são 14 horas e 30 minutos. E nós havíamos combinado de estar aqui hoje para falar de um assunto importante. Assunto esse que tem a ver com a nossa igreja, isso mesmo, a nossa igreja, a Igreja Universal do Reino de Deus. Na quinta-feira passada, houve um acontecimento aqui em Angola e em Luanda, e mais uma vez a igreja tornou-se, como se diz na gíria, saco de pancada. A igreja tornou-se saco de pancada. Você entrar nas redes sociais, nas rádios, nas cadeias televisivas aqui, o comentário é Igreja Universal do Reino de Deus. E muitas pessoas dizem assim: mas a Igreja Universal do Reino de Deus, essa igreja sempre com problemas. E nós fomos contactados por alguns jornalistas da Rádio Nacional e de outras emissoras, tanto radiofônicas como televisivas, mas nós não achamos que naquele momento, naquela altura, não devíamos falar, porque eu particularmente não sabia do que estava acontecendo, porque tive a infelicidade de um familiar e estava envolvido com óbito. E recebemos muitas chamadas de dentro do país, de fora, que devíamos nos pronunciar, falar alguma coisa sobre esse determinado assunto. E nós então, depois de muita reflexão e ouvindo alguns mais velhos ligado aqui a algumas igrejas já idônea, algumas instituições religiosas, digo igrejas, instituições religiosas, particularmente me refiro ao Fórum Cristão Angolano e muitas outras instituições, achamos melhor falar alguma coisa sobre este acontecimento. Neste momento que nós estamos aqui a falar, está acontecendo outras coisas, então nós podemos ser ultrapassados. Mas enquanto existir essa situação, daquilo que nós pudermos ajudar, naquilo que podemos esclarecer, nós estamos abertos a dialogar. E sempre fomos pelo diálogo. Deixa eu dizer aqui uma coisa importante para vocês, irmãos. Sempre que a Igreja Universal foi, passa a expressão aqui, saco de pancada aqui em Angola, a culpa não foi dos pastores angolanos. A culpa não foi dos pastores angolanos. Eu sou pastor e acompanho o desenvolvimento da igreja, não só universal, mas de outras igrejas, após a mudança de sistema de partido único para o multipartidarismo, acompanhei situações na Igreja Maná e muitas outras igrejas. E a culpa não é dos pastores angolanos. Para começar, não é. Não é dos pastores angolanos. Por quê, bispo? Por que a culpa não é dos pastores angolanos? Porque ninguém... E muita gente me pergunta: bispo, quem tem razão? Qual é a tua posição?
Olha, quando eu entrei na igreja, eu já estava posicionado. Eu já entrei na igreja, já como professor primário, já estava a fazer o primeiro ano do INE, do Garcia Neto, eu já era professor, já era uma pessoa esclarecida, e já entrei com uma posição. E a minha posição aqui é inquestionável. E não estou aqui a falar porque estou fora da igreja. Quem me conhece, bispo, pastores, brasileiros, inclusive, sabem que eu sempre me posicionei. Eu nunca fiquei em cima do muro. Nunca. Nunca fiquei, nunca vou ficar. Eu tenho posição. Eu já entrei posicionado na igreja. Talvez você diz assim, bispo, então o senhor está do lado dos angolanos. Claro, mas tem uns porquês. Não vamos aqui explicar todos, e até porque informações que nós recebemos, o caso está sob segredo de justiça, está a ser investigado, e como vocês devem perceber, eu não posso falar muita coisa aqui, mas devíamos gravar esse vídeo. E eu dizia que nunca foi por culpa dos pastores angolanos, por quê? Duas situações fizeram com que a Igreja Universal fosse para a boca do mundo, passa a expressão aqui em Angola, e fosse saco de pancada. Até pessoas, com todo o respeito que temos por elas, que não deviam nem abrir a boca para falar da igreja, estão a falar miúdos, crianças, estão a falar da igreja de qualquer jeito, de qualquer jeito. Uma igreja que todos nós lutamos para que ela fosse erguida. O primeiro caso foi da vigília do dia 31, em dezembro de 2013. A igreja virou saco de pancada. A igreja foi suspensa durante, creio, quase 2 meses. A culpa não foi nossa. A culpa não foi nossa. E falo isso com muita responsabilidade e com conhecimento de causa. Eu presidi a igreja durante 12 anos. 12 anos. E vocês, amigos obreiros, estão a condenar o Bispo Valente, o Pastor Jimmy. Sabem como é que foi a nossa presidência no tempo que nós presidimos a igreja. Houve problema em 2013, mas a culpa não foi nossa. Está a ver agora esse problema também? A culpa não é nossa. A culpa não é do Bispo Valente. Bispo, o senhor está a defender o Bispo Valente por ser angolano? Não. A culpa não é do Bispo Valente. Não é do Pastor Jimmy. E quero até aqui avisar aos obreiros que estão a chamar o pastor, o bispo de endemoniado. Obreiros, não tirem conclusões apressadas. Hoje você pode estar do meu lado e depois de ouvir muita coisa, porque ainda tem muita água que vai correr debaixo dessa ponte, você vai mudar de posição. Hoje você pode estar do meu lado e amanhã vai ouvir também o outro lado e está contra. Vocês estão aí do outro lado, fingindo, essa é a expressão mesmo, que estão a defender os brasileiros, depois vão mudar de opinião. Até mesmo os advogados que estão a defender a igreja podem mudar de opinião. Então, a estratégia é a seguinte. Angola ficou durante a dominação portuguesa durante quase 500 anos e houve uma época, creio que em a partir dos anos 30, que tomou poder em Portugal um ditador, um fascista chamado António de Oliveira Salazar. E António de Oliveira Salazar tinha uma política de dividir para melhor reinar. E é o que está acontecendo na igreja. Estão a querer meter os angolanos contra os outros angolanos. Nós não estamos divididos. E eu ouvi vídeo de alguns pastores, angolanos a criticarem o Bispo Pedro, o Bispo Ferraz, o Bispo João Mário, o Pastor Pedro Garcia, o Pastor Pinheiro, o Pastor Tiago. Não, não, eles têm que ficar aí dentro mesmo. Não precisa eles estarem do nosso lado. Não precisa eles estarem aqui fora, têm que ficar aí dentro. Eles têm que ficar aí dentro. E a estratégia é essa. É a estratégia do colonizador, essa é a verdade. Dividir para melhor reinar. Se não, vejamos.
Existem povo no mundo que comunica melhor que os brasileiros? Até onde eu sei, até do ponto de vista da ciência, os brasileiros são os melhores comunicólogos do mundo. Então por que que eles não vêm se comunicar, não dão entrevista na TPA, na Zimbo e nos outros órgãos de informação? Bispo, quem tem razão? Quem tem razão é quem está da cara. Porque quem não teme, não foge. Não é isso? O ditado não diz isso. Quem não tem medo, não foge. Nós não queremos que seja o Bispo Pedro, meu pai, que trabalhei com ele durante muito tempo, e ele sabe o respeito que eu nutro por ele. Bispo João Mário, Bispo Ferraz, que venham falar. Não, seja o Bispo Gonçalves. Bispo Gonçalves vem e fala para a comunicação. Pode falar até através da Record. Ele, na Record ele pode falar não sei quantas horas. Então, para começar, como introdução, é isso. Bispo, quem tem razão? Quem tem razão é que está a vir falar. Se a ala brasileira tivesse razão, vinha a público. Quem está lhes proibido de falar? Nós nunca proibimos ninguém de falar. Eles vêm falar. E vocês que estão a criticar o Bispo Valente, vocês não sabem da história do Bispo Valente. Vocês não conhecem a história da Igreja. Não conhecem a história da Igreja Universal. Em Angola, conhecem em parte. Não como nós. Muitos estão a dizer que o Bispo é rebelde. Rebelde como? Houve uma comissão que tentou ir falar com o Bispo Gonçalves. Bispo Gonçalves não recebeu. De anciãos mais velhos da Igreja. Para apaziguar. Essa situação é antiga. Vocês não conhecem. Bispo, mas só estão a vir falar agora porque estão fora. Não. Eu saí da Igreja, ou estou fora da Igreja, há quase 2 anos. Muita gente não sabe. Falei alguma coisa? Bispo Felme saiu quase 2 anos, não falamos nada, por respeito a vocês que estão aí dentro. Por respeito às nossas mães, nossos irmãos, nossos primos, muita gente nós evangelizamos, estão aí dentro. Por respeito. Eu fui acusado que a ala brasileira me comprou, me deram 300 milhões de kwanza para calar a boca. Fui acusado. Ou que tinha culpa. As pessoas diziam, se o Bispo João Bartolomeu, se aqui dentro ele falava, imagina lá fora. Agora isso, que isso vai pegar fogo. Não, eu não sou colocador de fogo, de chama ou de lenha na fogueira. Não. As pessoas ficaram muito admiradas com a minha posição. Lá dentro eu falava e que falava. Eu já pedi várias vezes aos líderes que aqui passaram, que dirigiram, que diziam, não, eu falava, liguem para o Bispo Macedo e deixa eu falar. Se me matarem, vão me matar eu. O Bispo Macedo só podia fazer 2 coisas comigo. Ou dizer que eu estou perturbado ou endemoniado, como é costume, ou me tirar da obra. Qual é a outra coisa que ele podia fazer? Mas o falar, eu ia falar. E os obreiros que estão a me acompanhar sabem disso. Há fama no Brasil de que o Bispo João Bartolomeu fala. A fama em Moçambique, em toda a Igreja. E o líder que aqui veio, que infelizmente aconteceu a situação de eu sair, ele veio com a lição bem estudada. E ele está a achar a minha saída um troféu. Epa, fazer o quê? Ele está a achar a minha saída um troféu porque conseguiu tirar o obstáculo que estava em Angola. Estão a dizer que eu, Bispo Fellner, é que estamos por detrás dessa situação. Você sai, fica calado, foi comprado. Os que estão lá dentro falam, são rebeldes. João Batista veio, comia gafanhoto e mel silvestre, estava endemoniado. Jesus comia com os pecadores, é goloso. Epa, vamos fazer o quê? Então eu dizia, as 2 vezes que a Igreja Universal do Reino de Deus se tornou saco de pancada em Angola, a culpa não foi nossa. Não foi falta de aviso. Não foi falta de aviso. Obreiros, o Bispo Valente
o bispo Valente é sobre esse bispo que vocês estão a achar que é endemoniado. É o vosso libertador. Nós temos que fazer uma estátua para o bispo Valente. É o vosso libertador. Eu vi imagens do bispo Gonçalves com os pastores angolanos no altar do Maculoso. Não vi os brasileiros. Os pastores brasileiros já foram embora. Aliás, é uma exigência que eles fazem. Os pastores brasileiros já foram embora. Os pastores brasileiros, por que não estavam naquele vídeo? Agora estão a valorizar os angolanos por causa da atitude do bispo Valente. E do pastor Jimmy, de muitos outros pastores. Estão, uns já falaram publicamente, outros não falaram, mas vão falar. Então, você mesmo, bispo João Mário, bispo Pedro, bispo Ferraz, por que que agora estão a vos valorizar? Eu vos respeito muito, não vou falar muito, entendo a vossa situação, e até porque já disse, vocês têm que ficar aí mesmo. Mas estão a vos valorizar por causa disso. E a intenção é dividir para melhor reinar. Estão a vos pôr contra os pastores, contra os bispos. Eu já ouvi que houve uma reunião que eu e o Fellner tínhamos que ser alvo a bater. Quem vai me abater? Bispo Pedro, Bispo Mendes, Bispo Caleb. Quem vai me abater? Não sou alvo a bater. Segundo informações que nós temos, este processo está a correr os seus trâmites legais e vamos ver o que é que vai dar. Agora, eu preciso que, porque o objeto do protesto dos pastores angolanos são os brasileiros. Então, os brasileiros que vêm falar, ou o bispo Gonçalves convoca uma assembleia. Ele está a dizer que os pastores ou os bispos obrigaram os pastores a assinar, e também estamos a ouvir que estão a obrigar aí membros hoje no Maculoso, estão a obrigar membros para assinar. Convoca uma assembleia, cada um vai apresentar os argumentos de razão. Eu li o protesto dos pastores, li o comunicado da igreja, que não é da igreja aquele comunicado. Aquele comunicado não é da igreja. Porque a igreja é um todo. A igreja é um todo. É claro que certas pessoas têm determinada responsabilidade, como o caso do bispo Gonçalves agora tem uma responsabilidade elevada na igreja, o bispo Pedro, que ainda é presidente, mas não podem decidir por tudo e por nada sóis. É esse o problema que nós estamos a viver. É esse o problema. O bispo Valente não é rebelde. O bispo Valente era a pessoa que ninguém esperava que ia tomar essa atitude. Todo mundo esperava que fosse o Fellner, o João, então. João Bartolomeu já... Esse aí... Todo mundo esperava que fosse eu, o Fellner. Ninguém. Às vezes a solução vem de onde não se espera. Às vezes a solução vem de onde não se espera. Então deixa-me falar aqui do Bispo Valente. Bispo Valente, meus irmãos, foi o primeiro jovem que decidiu abandonar a casa do pai dele e da mãe dele para ser pastor. Em 91, 92. Embora o Bispo Fellner seja o primeiro pastor angolano, Bispo Valente foi o primeiro que abandonou a casa do pai dele e da mãe dele. Deixou de fazer tudo para se dedicar à obra de Deus. Bispo Valente ficou com o povo em Malães quando houve guerra. Vocês esqueceram? Bispo Valente ficou com o povo em Malães. Eu estava ainda latando no Kwanza Norte. E o Bispo Valente ligava a chorar quando o Malães estava sitiado. Vocês estão falando que o bispo não gosta da igreja, que o bispo quer destruir a igreja? Ninguém ama mais essa igreja que o bispo. Ninguém. Bispo Valente ficou com o povo em Malães. No tempo do Funguto, da Quitota. Bispo Valente não ficou lá. A mãe do Bispo Valente morreu por falta de apoio. Bispo Valente tinha um amigo que era pastor no Namibe
que mandou 700 dólares para curarem a mãe dele, só que quando o dinheiro chegou, a mãe já tinha morrido. E quando o bispo foi falar com o líder, foi deportado para a Costa do Marfim sem falar francês, sem nada. E o bispo foi. Chegou na Costa do Marfim, como é de costume. Humilharam o bispo. O bispo ficou lá. Depois foi mandado para Moçambique, o bispo foi. De Moçambique, o bispo foi enviado para a República Democrática do Congo, no Zaire, sem saber falar francês, sem saber falar lingala. O bispo foi. De lá veio para Angola, refrescou um pouquinho a memória. Foi para o Senegal, o bispo ficou 7 anos no Senegal ou mais. O bicho ficou no Senegal 7 anos. Sofreu perseguição dos muçulmanos, queimaram a igreja. O bispo ligava para nós. Nós tínhamos uns amigos na conferência das igrejas de toda a África no Quênia. Queríamos fazer demarches diplomáticas. Apelar ao mundo pelo que o bicho estava a passar. O bicho estava lá. De lá foi para o Madagascar. Como é que vocês hoje querem acusar o bicho? O bicho quer destruir a igreja. Quer destruir a igreja como? Obreiros, não tirem conclusões precipitadas. Não tirem conclusões precipitadas. Peçam ao bispo, do mesmo jeito que o bispo Gonçalves ou um outro bispo for reunir para falar do suposto problema que o bispo Valente e os outros pastores criaram. Peçam para ouvir também o bispo direito de resposta, na mesma proporção, no mesmo lugar. Se o bispo falar de mim, eu estou a ouvir que o bispo está a falar de mim, mas ninguém quer assumir que o bispo falou, então... Mas se o bispo falar de mim publicamente, eu vou pedir para ir falar também. É na reunião das 10 horas numa colúcia, é lá também onde eu vou falar. O bispo vai falar a parte dele, eu também vou falar a minha parte. E o povo vai tirar suas conclusões. É assim que vai ser. Aliás, é assim que a lei diz, direito de resposta, diz isso. É assim que vai ser. Então o bispo Valente deu a vida dele. Ele hoje está sem motivo de chacota da parte da própria liderança, porque a esposa dele está com problema de saúde. Mas a esposa do bispo, quando entrou na igreja, não tinha problema de saúde. É as dificuldades, os países difíceis lá onde ele passou. Eu acho que deviam... A igreja, ao mais alto nível, devia respeitar isso. Isso é um insulto, hein? Isso é um insulto. A igreja está tentar acirrar ânimos para ver o que, que vai acontecer. A igreja, a direção da igreja na pessoa do bispo Gonçalves, está tentar dividir os pastores angolanos. Está usar a mesma tática que Antônio de Oliveira Salazar usou, dividir para melhor reinar. Eu quero que os pastores brasileiros, tem aí pastor brasileiro adulto, antigos, Bispo Aloísio, pastor Ailton, são pastores que podem vir, falam, metem eles a nos confrontarem. O que, que tem que ser o Bispo Pedro? O que, que tem que ser o Bispo João Mário? O bispo Ferraz. Agora, como tem problema, eles têm valor. Então, quando não tem problema, eles não têm valor. Infelizmente é assim. Infelizmente é assim. Então, meus amados, é claro que existem muitas outras razões, eu já falei, não vou falar aqui, vamos falar em fóruns próprios, não é? Temos orientações que esse processo vá seguir os seus trâmites legais. Mas a verdade é essa. Verdade é essa. Pastor angolano saiu, só tem
duas coisas: ou roubou, ou adulterou, ou se prostituiu. Tem mais o quê? Ficam a falar isso. Será que todos os pastores que saíram mesmo fizeram isso? E ficam a colocar os nossos irmãos contra nós mesmos. Para você, amigo, que me assiste ou me acompanha a partir do Brasil, eu acho que deve meter muita gente aí para me ouvir, o que é que eu vou falar, o que é que eu não vou falar. Eu estou a dizer para vocês, tudo que eu falo aqui fora, eu falava lá dentro. E vou falar em tribunal, se me chamarem, ou nas instâncias do Estado. Eu nunca temi falar, os pastores estão aí dentro, sabe? Bispo Pedro, quantas vezes me deu o chapada para calar a boca, e eu não calava. Me dava, como é que se diz, coco, né? Nós chamamos coco, croco, para calar. Vamos falar. Nós falávamos no tempo do pastor Danilo, bispo Francisco, pastor Enio, bispo Marivaldo. Nós sempre falamos. Não vamos falar por quê? Os pastores, eu vejo aqui muitos pastores que me conhecem, obreiros, sabem que eu sempre falei. E eu sempre... Bispo, o senhor é o santo? Não, não sou o santo. Eu sou um pecador que sempre fui um alvo a bater. Eu sou um pecador que, mesmo apesar dos meus pecados, eu ainda fazia muitas coisas boas pela igreja. E sempre fui um alvo a bater. Todo líder que vinha do Brasil já sabia, tem lá um tai de João Bartolomeu, aquela aí é perturbado, né? E vocês estão a dizer que nós somos endemoniados. Não provocam. Bispo Gonçalves, pastor Fernandes da Record, não sei se está a fazer o que na igreja. Aconselha bem o bispo Gonçalves. Bispo Pedro, dá conselho no bispo Gonçalves. Se vocês estão a nos ouvir aí do Brasil, aconselha um bispo Macedo. Aqui o momento não é de cerrar ânimos, é de diálogo, é de conversa. Esse problema devia ser resolvido dentro de casa. Mas, infelizmente, ninguém fala. Vocês sabiam que o bispo Fellner, antes de sair, escreveu uma carta para o bispo Macedo que até hoje não tem resposta? Vocês não sabiam. Vocês não sabem de muita coisa. Obreiro, não toma posição. Não queremos que vocês fiquem do nosso lado. Mas também não ficam do lado errado da história. Não fiquem do lado errado da história. Vocês não sabem de muita coisa. Vocês não sabem. Nós não saímos. Eu estou a chegar da igreja. Estás a me ver com cara de endemoniado. Não estou com Jesus, não estou com o Espírito Santo. Hã? Estou a vir da igreja. Nós conhecemos a igreja por dentro. A igreja é nossa. Aquele condomínio onde nos chutaram, fomos nós que levamos barrotes daquele condomínio para construir aquele condomínio. Esse bispo Fellner que estão ali falar hoje que é bandido, aquele material todo do condomínio, ele é que desalfandegou. Tinha dias que nem reunião podia fazer porque saía do porto cansado. Hã? Saia do porto cansado. Hoje o bispo Fellner não pode entrar nem no condomínio. Se algum pastor convidar o bispo Fellner para ir lá em casa, não entra. Mas aquele condomínio, quem construiu? O bispo Fellner. Esse bispo que hoje estão lhe falando endemoniado, está com demônio, ele que construiu aquele condomínio. Esse maculusso onde o bispo Gonçalves está a morar, quem é que construiu? Vocês não viram nas fotografias, eu é que inaugurei. Eu quero que eu vos mostre, o bispo Alexandre, nós é que construímos isso. Mas já estávamos aqui calados, não falamos nada. Por respeito a muitos de vocês. E também muitos mais velhos com quem nós temos nos aconselhado. Fica calado. Ficamos calados durante quase 2 anos. Hã? Muitas igrejas que hoje são construídas em Angola. A Angola deve ser um dos países da África com mais catedrais, tirando a África do Sul. É nossa luta ali dentro. Vocês não sabem a luta que nós travamos ali dentro. Um dia vamos falar.
É por isso que eu estou falando. Tem muita coisa para nós falar. Não julguem o Bispo Valente. Não se deixem levar pelo que o Bispo Gonçalves, com todo o respeito que temos por ele até o momento, está a falar, não. Vocês sabiam que se na Igreja Universal houvesse eleições para substituto do Bispo Macedo, os angolanos iam votar no Bispo Gonçalves? Ele não sabe. A nossa preferência para substituir o Bispo Macedo, nós sempre falávamos, tinha que ser o Bispo Gonçalves. Um dia que alguém tiver com o Bispo João Leite, muitos líderes que já passaram aqui, Pastor Danilo, Bispo Francisco de Assis, Bispo Arnaldo, nós sempre conversamos isso. Quem vai substituir o Bispo Macedo? E nós falamos, é o Bispo Gonçalves. Nós falamos, tem que ser o Bispo Gonçalves. Se houver voto, nós vamos mobilizar Angola para votar pelo Bispo Gonçalves. Tem que ser o Bispo Gonçalves. E o Bispo Gonçalves talvez está me ouvindo ou vai ouvir, ele sabe que ele foi sondado para isso. Tem qualidades? Puxa vida, tem. Tem defeito como qualquer homem, mas talvez deve estar ser mal aconselhado. Ele sabe disso. Ele sabe disso. Que ele já foi sondado e que não só em Angola, no Brasil e muitos países do mundo. Bispo Gonçalves é um bispo respeitado dentro da igreja. Infelizmente, está acontecendo isso, está acontecendo aqui. Não sei, não é nossa vontade. E digo, mas eu tenho vergonha de vir a público falar isso da minha igreja. Os mais velhos dizem, quando um menino se levanta contra um mais velho, das duas umas, ou o mais velho molhou o pão no gasóleo, ou o menino não tem respeito. Não, não. São 27 anos que o Bispo Valente está na igreja. Vocês já ouviram o que sobre o Bispo Valente? De mim acho que já ouviram até. Do Bispo Fel, né? Discordar, não concordar com isso, com aquilo. Bispo Valente, não. Então, meus irmãos, em vez de vocês acirrarem, tomar posição, que os que estão dali são do diabo, não, não façam isso. Não façam isso. E acredito que um dos mecanismos que o Estado angolano há de usar para resolver o conflito da igreja é a conciliação. É a conciliação, eles vão trabalhar como árbitros para conciliar. E fica aqui um recado. E quem está a me ouvir, avisa o Bispo Macedo. Não faz fincapé. Não façam fincapé. Não façam fincapé. Eu gostei da intervenção de três pessoas. Bispo João Mário falou que a igreja trabalha com a verdade. Aliás, é o instrumento de trabalho. O Bispo Valente falou o que na sua entrevista? A denúncia está aí, está feita. Investiguem. E o mais velho inglês Pinto, antigo bastionário da Ordem dos Advogados, também falou na Rádio Nacional. Falou, pá, está aí a denúncia. Investigam, responsabilizam quem é responsável. E cabe ao acusador mostrar o ônus do crime, fazer prova do que ele está acusando. E o pastor Jimmy também ontem falou, não nos julguem, julguem as nossas reivindicações. O Bispo Augusto de Oliveira, eu vi um vídeo, até aconselho vocês a ouvirem. Bispo Augusto de Oliveira não é angolano? Bispo Augusto de Oliveira é prefeito? Não. Tem defeito? Tem. Como qualquer homem. Bispo Augusto de Oliveira. Sabe por que o Bispo Augusto de Oliveira falou aquilo? E eu também vi aí o Bispo Kennedy tá me assistindo. O fundador da Igreja Universal em Angola. Vocês obreiros que estão a chamar os bispos de endemoniado. Vocês sabem quem fundou a igreja em Angola? Bispo Kennedy Silva de Alcântara. Está aí, está nos assistindo. E ele nos aconselhou, ligou. Ele não é angolano?
O Bispo Augusto de Oliveira gravou um vídeo, eu quero que vocês procuram. Quem quiser, claro, vocês não são obrigados. Os obreiros vão vos proibir de abrir o vídeo do Bispo. O Bispo Augusto de Oliveira falou uma coisa importante. Isso é rebelião ou é o grito da alma? O título do vídeo é esse. Rebelião ou o grito da alma? Ele sabe, ele já liderou Angola. Ele sabe disso. E ele não é angolano, é brasileiro. E acredito que ele pode ser uma peça fundamental também para dizer se sim ou se não no que está acontecendo. O Bispo Kennedy, apesar de estar no Brasil, acompanha, ele fala sempre conosco. Os bispos, os pastores que já passaram aqui em Angola estão tristes com esta situação. Bispo Kennedy, pastor Danilo, hoje bispo Danilo. Você acha que o pastor Danilo está feliz com isso? Pastor Eli derramou o sangue dele aqui. Bispo Kennedy, pastor Danilo, pastor hoje bispo Enio, bispo Francisco de Assis. Hã? Bispo Renato Barbosa, que já passaram aqui. Bispo Marivaldo. Nós não gostamos de brasileiro. Quem é que disse isso? Eu tenho um sobrinho que o nome dele é Marivaldo. A minha prima obreira, Terezinha dos Coqueiros, homenageou o bispo Marivaldo. Tem um sobrinho chamado Marivaldo. Tem membros que têm filhos com o nome de Edir Macedo. Bispo Fellner tem um sobrinho que homenageou o bispo Macedo, Edir. Como é que nós não gostamos de brasileiro? Não gostamos como... Tem membros que os filhos são, chamam-se Edir. Tem membro, o filho é João Leite. Lá no Brasil tem algum membro que o filho é João Bartolomeu. Hã? Bispo Augusto Dias está lá há muito tempo. Já lhe indicaram lá. Como é que vocês dizem que nós não gostamos de brasileiro? Nós queremos tomar a igreja. Se nós quiséssemos tomar a igreja, íamos tomar. Não é nossa índole. Nós gostamos de dialogar. Nós temos experiência de reconciliação, de diálogo. Nós temos essa experiência. Você acha que o bispo Arnaldo está contente de saber, de ver, ouvir isso? O bispo Valente era praticamente filho do bispo Arnaldo, vivia lá na Casa Grande. Nós ficamos com inveja. Você acha que o bispo Arnaldo está contente? É o Valente que está a fazer isso? Hã? Bispo Jorge Santana, que passou aqui. O bispo Carlos, o próprio bispo Carlos, deve estar feliz com isso? É claro que não. O bispo Valente não era o segundo do bispo Carlos. Você acha que o bispo Carlos está feliz com isso? Bispo João Leite, Bispo João Leite, Bispo João Leite. Os outros bispos, me desculpem, mas quem fez aquilo que o Bispo João Leite fez? Tem defeito? Tem. Mas os feitos dele não podemos esquecer. Quem fez aquilo que o Bispo João Leite fez? Quem fez? Ah, bispo, meu bispo João Leite veio num bom momento da Angola. É verdade também, concordo. Devia fazer muito mais. Ele viveu os melhores momentos da igreja em Angola. Foi com ele. Bispo Augusto Dias, será que está feliz com isso? Bispo Luiz André, nosso amigo, inauguramos junto o Macoluço e muitas outras igrejas. Vocês sabiam que o bispo Luiz André andou em todas as províncias da Angola? Inceptuando o Cafunfo, que nós não conseguimos ir lá. Bispo Luiz André, sim.
foi o único líder, nem já o Bispo João Leite. O Bispo Luiz André andou em todas as províncias da Angola, visitou todas as igrejas. Tá vendo? Cada um tem o seu mérito. Tem suas falhas, seus erros, seus defeitos. Quem não tem? Quem não os tem? E essas pessoas dessas organizações políticas, religiosas, que estão a nos criticar, será que nós também podemos criticá-los? Nós também sabemos de muitas coisas das vossas instituições. Nos deixam resolver os nossos problemas. Onde não há discordância é porque há opressão. Onde não há discordância é porque há opressão. Até no casamento, se não haver briga, é porque um está a dominar o outro, está a oprimir o outro. Bispo, mas isso vai escandalizar as pessoas. Se levarem do jeito que estão a levar, se levarem do jeito que eu estou a ver, a aconselharem o Bispo Gonçalves a fazer, vai escandalizar as pessoas. E vai tomar proporções que não deviam tomar. Dialogue, Bispo. Não precisam me chamar no vosso diálogo. Eu, como já sou confusionista, que estrago tudo, não precisam me chamar. Chama os mais velhos da igreja, chama o Bispo Valente, chama o Bispo Pastor Jimmy, mas dialogam mesmo com o coração aberto. Não é aquele diálogo de um momento e depois criar uma situação para lhe despachar. Não, abre mesmo o coração. Bispo Macedo, se me está a ouvir, eu não queria que as pessoas partilhassem esse vídeo. Não queria, sinceramente. Não era a minha vontade. Nunca foi minha vontade vir publicamente falar da igreja. Não foi, nunca. Quem me conhece sabe. Já houveram grandes situações dentro da igreja que eu lutei, muitos pastores ficaram zangados comigo, muitos bispos, ora me diziam que eu estou do lado dos brasileiros, ora me diziam que eu estou do lado dos angolanos, porque praticamente a função que nós ocupamos era a mesma função de mediador. E é isso que o Bispo Pedro tem que fazer. Bispo Pedro, o senhor tem que fazer isso. Não é tomar partido, bispo. O senhor não tem mais idade de tomar partido. O senhor mesmo já é cinza, vão te queimar mais como? Você já tem quase 70 ou 60 anos. Quem mais vai te queimar? Você já está queimado, bispo Pedro. Está já queimado, você já é cinza, é já pó mesmo. Procura conciliar, bicho, os bispos e os pastores. Não vamos acirrar ânimos, não. Bispo Gonçalves, Bispo Macedo, Bispo Renato Cardoso, uma pessoa muito, que eu acho, não sei. Acho uma pessoa equilibrada, de um grande equilíbrio, que o senhor já tomou conta de muitos países aqui na África e ouvi falar de si. Não vá ao extremo, bispo. Não pensa que na força a ala brasileira, porque tem poder, tem influência política, vai vencer a peleja. Não, não vai por aí. Não vai por aí, bicho. Se os ânimos ficarem acirrados de um lado e do outro, a coisa vai ficar feia. Não vão por aí, por amor de Deus. Bispo Gonçalves, não fale de mim. Se tiver que falar de mim, por favor, meu bispo, me chame, fale comigo assim frontalmente, chama o Bispo Fellner, não cria grupo para mim e diabolizar. Eu não sou diabo, não sou. Modéstia à parte, fiz muito pela igreja, muito, e o meu trabalho é público, todo mundo, o governo da Angola, as igrejas reconhecem, sabem do trabalho que fiz pela igreja. Estamos a ajudar outras igrejas, é claro, não podíamos ficar parados. Estamos a ajudar outras igrejas. Se a igreja nos pedir ajuda naquilo que nós puder, vamos ajudar. A igreja é nossa. A igreja é nossa, bispo. A igreja é nossa. Aqui ninguém está contra a igreja. Ninguém está contra o Bispo Macedo. Se o dia que eu estiver contra o Bispo Macedo, vou vir aqui e vou falar, eu estou contra. O dia que eu estiver contra a igreja, vou vir aqui nesses meios, conforme tu a usar, e vou falar, eu estou contra a igreja. Se vocês continuarem a nos chamar de endemoniado, um dia nós vamos vir, vamos falar, agora, hoje estamos endemoniados. Agora vão nos segurar os demônios.
Tem demônio que não dá para segurar. O Senhor já segurou muitos demônios, sabe? Então não usa esse tipo de expressão para conosco. O Senhor tem filhos, tem filhas. O Senhor tem filho. O Senhor é mais velho, Bispo Gonçalves. O Senhor é mais velho. Aqui em África, o mais velho é símbolo de respeito, de responsabilidade. Todo mundo estava a pensar que com o Bispo Gonçalves a África vai ser pacificada. Pela responsabilidade que o Senhor tem na igreja. Bispo Gonçalves, o Senhor tem uma grande responsabilidade na igreja. Hein? Se a igreja fechar aqui em Angola, o Bispo Macedo não vai te perdoar. O Senhor sabe disso. O Senhor sabe disso. Ah, mas é o Bispo Macedo que ordenou. Centra com os locais. Eles é que sabem os caminhos. Senta com os locais. A visão é global, mas a aplicação é local. Senta. Bispo Pedro é um grande conselheiro. Só que o Senhor não está também ali ouvindo. O Senhor tinha ali posto já, como dizem os brasileiros, de escanteio, né? Bispo Mário, Bispo Ferraz, agora que o Alamu Kajila Kajokotamuzong, o Alulu, estás lhe chamando de novo. Lhe chama mesmo já de vez. Eles ajudam. Eles também vão te ajudar. Não estamos aqui para guerrear. Nós já, poxa, Bispo Gonçalo, nós já guerreamos. O Senhor sabe, o Senhor esteve em África nos anos 90, não é? O Senhor esteve aqui em 91, esteve com o Bispo Kennedy, esteve depois com o Bispo, com o pastor Danilo. É, eu sou o João Bartolomeu, aquele que te deu aquela foto da reunião que o Senhor fez na Cidadela, no tempo do pastor, do Bispo Danilo. O Senhor é o mesmo. O Senhor não me conhece. Se o Senhor me convidar, eu domingo vou numa Colosso assistir culto. Nós somos da paz, Bispo. Bispo Valente não tem demônio. Está cheio do Espírito Santo. O Senhor não anda a nos ensinar revolta, que não podemos aceitar muitas coisas. Nós aprendemos com vocês. Se temos demônio, então vocês é que nos puseram. Essa atividade que nós temos, aprendemos mesmo com vocês, na Iurte, que não aceita isso, não aceita aquilo, não foram vocês que nos ensinaram. Agora, estamos endemoniados com... Hã? Não é o Bispo Macedo que nos ensinou isso. Então, meus irmãos, eu estou a ficar sem carga. Enquanto ocorrer essa situação, não houver... Nós almejamos um desfecho pacífico, de coração aberto mesmo. Não é aquela reconciliação fingida, não. Nós vamos continuar a falar com a igreja. Se vocês tiverem perguntas para me fazerem, podem colocar, nós vamos responder. Claro, é claro, ponto prévio aqui, tem coisa que eu não vou responder. Não vou responder. Dependendo da tua pergunta. E você também sabe, deve compreender que tem coisas que eu não devo responder ou falar aqui. Não, eu sempre falei em fóruns adequados. Bispo, o senhor está a falar agora no Facebook por quê? Porque eu não tenho. Se eu estivesse lá dentro, eu ia falar. Os obreiros, eu fui o primeiro líder de obreiros em Angola. Fui 4 vezes presidente da ABC, desde 1995 a 94, que eu sempre tive na direção da igreja. E sempre falei, o Bispo Feno sempre falou, o Bispo Augusto de Oliveira sempre falou, Bispo Valente, nós sempre falamos, gente. Nós não somos bandidos, não. Nós não queremos o mal da igreja. Não nos ouviram. Bispo Gonçalves está sendo mal aconselhado. Eu sei que ele está sendo aconselhado pelo pastor Fernandes. Pastor Fernandes, cuidado. Esse cuidado não é de ameaça. Estamos a falar assim, aconselha meu bispo. Faça um bom trabalho. Bispo Gonçalves, nós estamos aí para ajudar a reconciliar a igreja. Bispo Macedo, sei, tem gente do Brasil que deve estar nos assistir. Avisem o Bispo Macedo que... Aquela fama que ele tem, que ele recebeu, que os angolanos são rebeldes, é mentira. Tirando o Brasil, Angola é o país que mais exportou pastores para o mundo. Bispo Macedo conhece a estatística, conhece, tem relatórios
Vê lá, Bispo Macedo, tirando o Brasil, qual é o país que mais exportou pastores para fora? Angola. Só em Moçambique foram, parece, uns 300 ou 200 para. Essa história de que os pastores angolanos são rebeldes, não gostam de viajar, não sei o que, não. Nós temos nossos momentos. Somos pacíficos até um determinado ponto. E até vocês também, brasileiros. E digo mais, com toda sinceridade e responsabilidade, tem coisas que nós angolanos suportamos em relação a vocês, nossos irmãos brasileiros, que se fosse o inverso, vocês não iam suportar. Não iam. Não iam. Então, respeitem-nos, nós vamos respeitá-los. Nós nunca fizemos resistência. Nunca. Houve isso porque Bispo Gonçalves, eu não quis dialogar. O senhor lembra que acho que em agosto, setembro, outubro, uma comissão de anciãos nos perguntaram, podemos ir lá falar com o bispo? Nós falamos, não, vamos, o bispo vai vos atender. Infelizmente eles foram ali, o senhor falou apenas, quem quiser vai embora. Bispo, com todo respeito, me compreenda, bispo. Se vocês não quiserem, vocês é que vão embora, porque nós estamos na nossa terra. Com todo o respeito que eu tenho. Com todo o respeito. O senhor não devia ter falado aquilo com os nossos pais, com os nossos mais velhos, nossos anciãos, que foram lá nos representar, falar com o senhor. O senhor tá seguindo um caminho que não tem saída, bispo. Não vai por aí. Não vai por aí. Eu estou a ver aí postagem de pastor que mandaram fazer. Ah, bispo, estamos contigo. Bispo, não vai por aí. Bispo, não vai, não vai. Bispo, não vai por aí. Eu estou mais contigo do que muitos que o senhor está pensando. Bispo Valente está mais contigo do que muitos. Bispo Fellner. O senhor não. O senhor não estudou o histórico da igreja? Não? Perfil dos pastores? Pergunta! Bispo, tem um ditado aqui na língua nacional nossa, um mundo que diz, mucuquela muelo cupula. Ou seja, para namorar, pergunta. O senhor chegou aqui, pergunta. E ouve todas as partes. Até aquele pastor que ia não te falar que é demônio, lhe chama, lhe ouve ainda mesmo, para ver se é demônio. Tá bem, bispo. Então, não ficam mais a postar coisas aí, nos xingando, pensar que vocês estão bem, nós é que estamos endemoniados. Não faça isso, bispo. Meu bispo, não faça isso, não é o caminho. Não é, por amor de Deus. Que estão contigo aqui, ninguém entra, bispo. Estão te enganando. Não tenha naquele tempo aqueles profetas que falavam no rei, não vai para a guerra, Deus está me dizendo para ir. Quando o rei fosse perder a guerra, é o que não fazer com o senhor vai perder a guerra. Se o senhor for por esse caminho aí, o senhor vai perder a guerra. Se a direção da igreja a nível mundial, na pessoa do bispo Macedo, do bispo Renato e outros bispos que fazem parte da direção da igreja forem por esse caminho, bispo, os senhores vão perder a guerra. Os senhores vão perder a guerra. Não faça isso. Busca a conciliação, bispo. É isso que eu acredito que é isso que o nosso governo vai procurar fazer. Dependendo, claro, da gravidade das coisas. Que Deus nos abençoe a todos em nome do nosso Senhor Jesus. Tem muita gente me assistindo. Eu gostaria que todos orássemos por essa causa e por esse problema. Problema todo mundo, é o bispo, obreiros, membros da igreja, todas as instituições têm problema. Todas. MPLA tem problema dele, UNITA tem os problemas dele, Igreja Católica tem os problemas dele, os metodistas têm os problemas dele, os da Assembleia tem os problemas dele, os da Batista tem os problemas, todos têm problema. É tipo no casamento, o casamento que não tem problema está morto. Casamento, quando está vivo, tem problemas. Tem problemas. Nós também temos nossos problemas. Só que não devemos resolver como a ala...
desculpe essa expressão, ala brasileira, quer resolver. Não, não é assim. Não é assim. Nós também temos... Epa, não é muito, mas temos o nosso valor. Temos o nosso valor. E nos orgulhamos por isso, bispo. É, muita gente, não dá para agradecer a todos, só a Kátia e Felizal, o Pulso no Capoço, o ex-pastor Nelson. Vi aqui muita gente. Vamos orar. E Bispo Pedro, o Senhor vai jogar um grande papel nesse problema. Se o Senhor agir com sabedoria, que eu lhe conheço, que o Senhor tem, e com o coração aberto, claro, o Senhor vai jogar, o Senhor tem um papel preponderante. Bispo, o Senhor pode falar com o Bispo Valente? Ó, o Bispo Valente é meu, não falo com ele por mim. Nós só queremos a reconciliação. Angola é exemplo de reconciliação. Cabinda, Cunene, mão dadas, Angola, Angola, no coração. Eu venho falar, meu irmão, de um tempo de paz, de um tempo sem dor, sem lágrima nos olhos, sem arma nas mãos, e o povo cantando. Não é assim que nós cantamos. Foi bons tempos, nós já vivemos nossos bons tempos na igreja. Epa, são saudades, né? Mas vamos fazer o quê? Nós somos pecadores, temos que ser excluídos, essa é a política. Epa, vamos já em frente. É, agradeço a todos mesmo. Vamos falando, vamos gravar mais vídeos. Conforme as situações forem desenrolando, nós vamos gravar mais vídeos. Deus abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus. Dá licença. Onde é que eu desligo isso? Não entendo muito tecnologia.